Fala galerinha da Shiba Inu, é o seguinte galera, a Shiba Inu está com tudo e a criptomoeda Shiba Inu não para. Dessa vez uma baleia enorme está começando a comprar a criptomoeda Shiba e movimentações de queimas estão acontecendo através da corretora Coinbase. Isso mesmo, essas notícias a gente vai mostrar aqui para vocês nesse vídeo, é muito importante isso porque pode trazer uma movimentação de alta ou uma acumulação, né, para uma alta da criptomoeda SHIB. Então galerinha, não esquece que like, se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma notícia do melhor canal de criptomoeda de Shiba Inu aqui para vocês, pessoal. Então é o seguinte, deixa aqui no comentário também se você está comprando nessa baixa aí do mercado, aproveitando as quedas da criptomoeda SHIB, acumulando, fazendo seu dever de casa aí para o próximo bull run, que logo logo pode virar a próxima bull run aí, dependendo das taxas de juros americanas aí vierem aí ser cortadas ou não. Então muita informação e notícia, galera. Essa baleia aí, galera, negocia 255 bilhões de SHIB, né, para FETCH em alta no meio das perdas. Então a baleia chegou e comprou, abocanhou aí várias criptomoedas SHIB, 255 bilhões de SHIB, né? O valor total são 3 milhões de tokens FETCH. E também ela comprou também 3 milhões de token FETCH. Essa transação é uma estratégia de investimento de uma baleia. Então essa baleia aí, ela acredita, né, galera? A gente pode ver que o print aqui, que foi publicado aqui, o print aqui. E é a compra onde ela fez, onde ela realizou essas compras. Então essa baleia, ela tem costume já de fazer isso, tá? Esse rastreador, né, conseguiu identificar essa transação aqui, tá? A transação. E aqui tá a print da carteira da baleia, galera. Então a print tá aqui, o que que ela tem na carteira. Então ela tem aqui 7 mil Ethereum, né, no valor de milhões, né, 29 milhões. E aí consequentemente ela colocou aqui esses bilhões de SHIB na carteira. Então a maior posição dela em cripto hoje é SHIB. Bem interessante, né, galera? A baleia prefere Shiba Inu aí do que outras criptomoedas, tá? E essa FETCH aí que eles estão citando aqui, né, que é outra criptomoeda, tá? Ela trocou, tá? Avaliados em 3 milhões de token FETCH nessa sexta-feira. Então ela fez uma troca aí, bem dizer, do FETCH, né, por criptomoeda SHIB. Por que, galera? Porque o ecossistema Shibaru, né, Shiba Inu, lá no bull market mostra que vai ser um bom negócio, tá? Vai ser um bom negócio, principalmente a criptomoeda SHIB pode vir com muitas queimas. É o que eu já venho avisando vocês há muito tempo aqui. Quando chegar ali o bull market, a corrida dessas baleias que estão na Ethereum, vocês podem ver que é uma baleia de Ethereum, né? Ela tem 29 milhões de dólares em Ethereum, mais de 7 mil Ethereum na sua carteira. Então ela entende que no próximo bull market vai ser interessante ela usar e também ganhar, né, uma grana boa com a criptomoeda SHIB. Ninguém compra 18, né? Ele tem que 18 milhões de SHIB. Ele acumulou mais, tá? Tem 18 milhões de dólar em Shiba Inu. Ninguém compra 18 milhões de dólar num ativo para que o ativo derreta, né, galera? Então isso aí, consequentemente, a gente sabe que isso aí é viável, que o cara sabe o que tá fazendo, né? O cara não é bobo, ele tem milhões na sua carteira. Um cara que tem milhões na carteira, ele não movimenta de tal forma errônea, né, burra, né, uma quantidade tão grande dessa de criptomoeda. Então essa baleia já é conhecido, tá, por ter lucros em negociação, principalmente com SHIB. Em 2021, essa baleia, essa mesma baleia, foi uma baleia que ganhou e saiu ganhando muito bem. E desde junho de 2024, a baleia enfrentou uma perda não realizada de 11 milhões. Galera, lembrando que perdas não realizadas, muita gente fala, ah, meu portfólio desvalorizou 10%, 15%. Galera, isso é normal no mercado volátil de cripto. Só que quando a oportunidade aparece, esses caras, eles conseguem ganhar várias com várias outras moedas. É o que eu falo para você, diversificar o portfólio. Então quando a gente fala em perda não realizada de 11 milhões, o cara, que ele aproveitou, ele recomprou mais embaixo. Mas nesse período o cara não ficou só esperando o SHIB, ele ficou fazendo transações com outros cripto. É o que a gente fala sempre, que corre atrás de airdrop, corre atrás de outras oportunidades. Ele aproveitou outras oportunidades e conseguiu colocar na carteira dele mais lucro e conseguiu comprar mais SHIB mais barato ainda. Então ele tem mais SHIB ainda. Então quanto muitos acham, ah, o SHIB não acabou, o cara, ele fez mais lucro e botou mais SHIB na sua carteira. É isso que eu falo. Ah, mas eu ainda não tenho esse entendimento do mercado cripto. Galera, como eu falo, tem que começar com o inicial ali. Ah, eu começo com R$1.000 em SHIB e vou indo. E começo também a diversificar outros portfólios. Começo a pegar outras criptomoedas. Começo a fazer airdrop. E aí depois, consequentemente, a gente consegue já comprar muito mais e aproveitar a oportunidade do mercado que dão, né, num projeto tão grande que é a criptomoeda SHIB, tá? Que é uma criptomoeda de ecossistema.
Então, essa mesma baleia, né? Ela também mudou o SHIB para o FAT, né? Nesse movimento calculado. No momento certo, notavelmente o FAT teve um aumento de 14% e depois o cara fez a troca de novo. Então, é isso que eu falo. Ele fez movimentação com FAT, ganhou o lucro, voltou e recomprou o SHIB. Então, é isso que eu falo. É estudar no mercado. É você tá ali fazendo movimentações. E esse aqui é o portfólio do cara, né? 30 milhões. Então, o cara aí tá no lucro mesmo assim, né, pessoal? O cara tá no lucro, o cara tá aí, né, pouco aí se importando com isso. Então, esse aí foi um ajuste estratégico aqui da baleia no portfólio. Ilustra as tendências do mercado, equilíbrio de ganhos potenciais em FAT também, né? Uma posição substancial ao SHIB. Desenvolvimento contínuo do mercado. Então, o cara vai movimentando. É isso que eu digo. Você cria uma carteira, um portfólio, você abraça os tokens, coloca o que você quer levar para hold e também faz movimentação de trade para você tirar lucro, vantagens, né? E o cara fez isso muito bem. Questão do queima, galera: 28.000% de aumento de queima. Isso mesmo, 28.000% de aumento de queima por causa da Coinbase. A Coinbase teve uma taxa de queima grandiosa vindo da Coinbase. Mais de 96 milhões de tokens SHIB. E aí teve esse aumento de 28 milhões. O que aconteceu? 28 mil, né? 28 milhões não, 28 mil. Aí um desenvolvimento surpreendente, uma carteira desconhecida de 96 milhões de SHIB. Ela fez uma única transação da Coinbase. Isso chamou atenção. Um rastreador, né, de queima Shiba Burn da comunidade chamou atenção para a última transação, tá? Os dados da transação mostram aí que ocorreu essa movimentação vindo da Coinbase. E essa carteira aí, ela tava meio que parada até um bom tempo e começou a queimar SHIB de repente. Então chamou atenção. E aí é uma das maiores queimas de Shiba Inu em 2 meses. Então chama atenção isso aí, galera. Essa informação, como eu falei para vocês, vem aqui, ó, da própria aqui Shiba Burn, né? 28.000% do nada de queima. Galera, isso aqui é um reflexo do que a gente vai ter de queima de Shiba Inu no próximo bull market. Eu tô avisando, a hora que entrar queima aqui, ó, Shiba Inu vai baixar para bilhões de token. Aí muita gente vai chorar depois, né? Ah, mas por que que Shiba Inu subiu tanto, né? Mas que aconteceu do nada, subiu. O bull market vai chegar, galera. Esses caras já estão meio que fazendo já o papel deles. E essas queimas, não achem que é queimas, foi um bondoso ali, foi ele queimou. Não, galera. Isso aqui é queima, tá? O próprio desenvolvedor, tá? O próprio desenvolvedor tá queimando. Ah, mas como assim? É queimas ali da Shibara, galera. É movimentação de Shibara. A Shibara ainda tá, pra vocês terem uma ideia, uma movimentação baixíssima, né? Do mercado. Eles estão testando. A hora que vir uma movimentação alta, vai ser 100.000% de queima, 200.000% de queima, 24 horas. E aí a redução vai ser gigante, tá? E isso aí chamou atenção da comunidade. E vale mencionar que as queimas recentes são parte do esforço para reduzir aí o suprimento de SHIB. É o que eu falo, o Shiba Inu vai diminuir bastante. Vai diminuir muito aí, né? Não vai sair da casa dos trilhões para bilhões. E muita gente vai se dar aí, vai perder a oportunidade aí de não ter comprado. E aí, então a Shiba Inu também está desenvolvendo novos tipos de queimas, construindo o ecossistema Shibari para queimar cada vez mais e integrar a camada deles com a rede da Ethereum de vez e fazer com que as queimas sejam muito mais agressivas. É o que eu falo, galera. Fica atento nas queimas aí. Outra notícia importante, hoje saiu muito notícia de criptomoedas SHIB. Shiba Inu reage enquanto a Kraken adiciona SHIB como ativo de futuro. A Kraken, outra corretora grandiosa do mercado cripto, adicionou a criptomoeda SHIB para o mercado futuro. Mais uma vez, as corretoras gigantes do mercado, a Kraken é uma das grandes, colocando a criptomoeda SHIB Inu num pedestal onde ela deve estar, porque sabe. Ah, mas por que estão colocando negociação futuros? Por que já não estava no colateral negociação futuros? Porque agora está chegando o bull market, vai chegar o bull market. E sabem que muita gente vai querer comprar SHIB no momento que vai ter ali o principal meme, que todo mundo vai correr atrás, galera. Então, tá aí, galera, mais uma corretora fazendo algo grande, e isso vai contribuir também com as queimas, porque a galera vai correr atrás de boni também no gás da rede, e agora ela tá participando dos contratos futuros perpétuos aí da Kraken. Kraken é uma corretora grande, galera, não é um corretor pequeno, não. Ela tá para ali com Binance, Coinbase, outros corretores, e ali começa a surgir baleia ali dentro também. Então começa a surgir baleia do nada aí, a criptomoeda Shiba Inu começa a atrair holofortes, porque, galera, estamos perto aí de acontecer o bull market. Como eu vou falar para você, muito perto,
tá? Claro que a gente tem que ter confirmações do bull market, mas fiquem atentos na criptomoeda Shiba, ela pode ter movimentação de alta do nada e você pode fazer lucro. O que eu sempre digo que comece com pouco criptomoeda. Ah, eu posso investir R$1.000 por mês. Beleza, coloca R$1.000 por mês. Ah, eu trabalho o dia inteiro. Faz seu trabalho normal, trabalha, né, galera? E vai retirando o investimento, galera. Vai investindo ali aos poucos. Ah, compra R$500 de Shiba. Compra R$500 de Pepe, Pepe Coin, né? Muito respeito pra falar aqui. Compra R$500 de Pepe, pronto. Esse mês comprei isso. Ah, mês que vem eu vou comprar o quê? Mês que vem você vai lá, compra lá outra cripto. Compra, por exemplo, a Dog Go to the Moon. Acumula, vai acumulando, galera. Essas mesmas como Pepe Coin, como o Dog Go to the Moon, que é a Dogs, que é a criptomoeda ali, que é do Bitcoin. Essas cripto assim, elas vão valorizar do nada, galera. Vai ser no momento quando entrar a liquidez no mercado. Quando entrar ali a liquidez, quando o Bitcoin começar a subir, quando ele começar a ter uma confirmação de bull market, alta infinita, chegar a 300, 400 mil dólares, quem sabe até US$1 milhão por unidade da moeda do Bitcoin. Então, é esses momentos que você vai faturar a grana, esses momentos que você vai colocar dinheiro no bolso. Então, fiquem atentos às notícias e informação. Aqui no canal a gente vai atualizar vocês sobre o Bitcoin também, se vai subir, vai cair, sobre macroeconomia. A gente vai trazer bastante conteúdo assim também agora também, tá, galera, pra vocês. Então se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, ficando com o vídeo. É isso aí e valeu.